Hoje eu vou falar para vocês algumas curiosidades que tem aqui na Inglaterra, mas que não tem aí no Brasil. Muita coisa a gente já sabe, né? Como o frio, a gente sabe que anda na contramão aqui, né? Do lado esquerdo. E tem algumas outras curiosidades também. Fica comigo aí até o final para vocês acompanharem. Bom, a primeira coisa que a gente não costuma encontrar aqui é formiga. Isso mesmo, se eu deixar aqui na minha mesa um pote de açúcar, elas não vão vir. Existe formiga sim aqui na Inglaterra. Isso mesmo, se eu deixar aqui num pote de açúcar em cima da mesa, não dá formiga. Existe formiga aqui na Inglaterra? Existe, mas não existe. Mas existe, você entendeu, né? Você quase não encontra. Ó, só pra vocês terem uma ideia, vou baixar aqui agora pra vocês verem que eu não tô mentindo. Vou baixar aqui no chão, numa terra. Tá vendo formiga aí? Aqui uma aqui. Nossa, eu vou ficar como mentiroso nesse vídeo. A formiga, gente. Ai. Bom, é como eu falei pra vocês, tem, mas não tem. Não deixa eu ficar como mentiroso nesse vídeo aqui não, vou ter que falar a realidade. Como eu falei pra vocês, tem, mas elas não vão para dentro de casa. Muito raramente você vai encontrar formiga na sua casa, tá? Quem mora aqui sabe do que eu tô falando. Outra coisa também que você não vai encontrar é pernilongo. Raramente você vai encontrar pernilongo aqui. Mesma situação, tem, mas não tem. Nossa, o sol tá muito forte aqui. Tá entendendo o que eu quero dizer, né? Tem, mas não tem. Outra coisa que enquadra aí também é varejeira, aquelas moscas. Na época do verão, elas aparecem, mas grande parte do ano você não encontra moscas. É muito bom, porque às vezes você esquece uma carne fora da geladeira, todo mundo já deve ter feito, né? E a hora que você vai ver, tá cheio de bicho. Aqui não, como eu falei, a não ser que seja na época de verão, aí você encontra. Então, grande parte do ano, formiga, pernilongo, mosca, você não encontra. Muito difícil. Agora, o que a gente encontra demais aqui, em excesso, tem hora que eu acho que a gente vai ser até morto por elas, é aranha. Vocês não têm ideia a quantidade de aranhas que tem nessa Inglaterra. Eu acho que tem hora que eu acordo, eu confirmo se eu tô na cama certinho, porque é perigoso eu acordar no telhado ali que elas me carregaram. Fazer um casulo, enrola eu na teia lá, né? Vou acordar, já acorda. Que não é Spider-Man. Outra coisa que todo mundo sabe é que aqui não tem portão nas casas, né? Isso aí não é novidade pra ninguém. Vocês estão vendo aqui? Deixa eu virar a câmera aqui. Não tem portões nas casas. Marcelo, tem casas com portões? Sim. Isso não é regra, tá bom? Mas a grande maioria não tem. Outra coisa que é bem curioso também, além de você encontrar uns esquilo, raposa na rua, à noite você encontra bastante, é que os carros ficam nas ruas. Ué, Marcelo, mas eu tô vendo aí vários carros nas garagens. Também não é regra. Você vai encontrar, mas grande parte aí dos carros, nem toda casa tem estacionamento. Você vai encontrar os carros nas ruas. É aí que eles dormem. E outro detalhe que eu já falei pra vocês também, olha como que as casas são grudadas umas nas outras. Isso é horrível. Porque às vezes você tá dormindo, você escuta o vizinho fazer barulho lá do outro lado. Como as paredes aqui não são concreto, é um material tipo gesso, que quando você bate, dá um eco. Então isso daqui é uma coisa muito ruim da Inglaterra. Diferente do Brasil, onde as pessoas têm um jardim, um quintalzão com os muros fechados. Aqui, só para vocês terem ideia, se a pessoa for pro jardim do fundo, todas as casas aqui conseguem ver o jardim, entendeu? Então a sua privacidade, ela é somente dentro de casa. Você não consegue ter privacidade se você sair para o seu jardim. Apesar de ser muito bonito, vocês podem ver que é muito bem organizado, muito bem construído. Tem essa desvantagem. Se você quiser aproveitar aí o jardim ou o quintal da sua casa, os seus vizinhos vão ver o que você está fazendo. Apesar de ser muito bonito, você vai ter essa desvantagem aí. Se você quiser fazer alguma coisa na garagem ou no seu quintal, né, no seu jardim, as pessoas vão ver o que você está fazendo. E isso não é legal. Eu acredito que isso aqui que está em cima do muro é para doação. Vamos ver o que tem aqui. O cara no patinetezinho elétrico. É para doação mesmo, uma roupinha de criança. Olha só, cara, é tipo uma roupa termal, tá novinha. Geralmente, é mesmo aqui, ó, tem até as boinhas também. Muito bacana, isso aqui é de costume deles fazerem aqui na Inglaterra. Olha aqui, ó, livros. George E. Liefeld,
Eu não sei que palavra é essa no inglês, não. Aí você me pegou, hein? Mas vivendo e aprendendo. Ah, eles gostam muito de ler. Eu não vou nem abrir aqui. Bom, vamos ver aqui. Eles gostam muito de ler aqui na Inglaterra. Muito comum se encontrar as coisas. Mas eu não vou virar a câmera aqui, não, porque o sol tá pegando bem de frente pra mim aqui. Mas o detalhe que eu ia falar pra vocês, não é porque você encontra as coisas assim que você vai ter uma vida de luxo, tá bom? Isso é um costume que eles têm. E muitas coisas que pra gente é de espantar, falar, ó, pra eles não. Primeiro porque eles não, talvez não tenham utilidade mais com aquilo, não tenha o que fazer. Pra não jogar fora, eles entendem que outra pessoa pode aproveitar. Então é muito comum você encontrar esse tipo de coisa. Bom, se vocês tiverem mais alguma dúvida, quiserem saber outras curiosidades que talvez eu esqueça de falar aqui, posso estar fazendo outros vídeos aí também, falando de mais curiosidades. Inclusive, eu vou fazer, se vocês gostam desse tipo de conteúdo, deixa o like aí pra mim, deixa o like aí no vídeo, isso aí me ajuda demais. Assim eu entendo que vocês vão gostar. Pode deixar aqui nos comentários também, quem já tá aqui na Inglaterra, quem mora aqui no Reino Unido, a experiência que vocês têm aqui, se realmente condiz aí com as coisas que eu falei. Nem o lance da formiga, senão vai ficar muito ruim, né? Falei que não tinha formiga aqui, de repente eu filmei a formiga. Aí não, né, Marcelo? Aí fica difícil. Mas, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Te vejo no próximo, hein? Valeu!